Boa noite, a paz do Senhor Jesus Cristo. Estamos dando início a mais uma live da Igreja Metodista aqui em Vila Verde, Armação dos Búzios. Queremos louvar a Deus pela sua vida, pela sua casa, pela sua família. Nesta noite que nós fazemos, aleluia, essa live. Esse é um momento muito especial para nós, para a Igreja do Senhor, que nós temos podido estar na casa do Senhor, devido a essa pandemia, né, que estamos passando. Mas nós louvamos a Deus, porque é um momento que podemos, aleluia, estarmos juntos para engrandecer o nome do Senhor. Eu quero pedir você vai entrando, né, vai convidando pessoas, vai dando seu joinha aí pra gente, é a mãozinha, vai, eu quero que você participe nessa live para que o nome do Senhor Jesus seja engrandecido e adorado nesta noite, né? Então nós vamos estar orando nesse momento para darmos início. Depois, aleluia, louvado seja Deus, estaremos lendo uma palavra ao Senhor. Louvado é o nome de Cristo Jesus. Como é bom ter a sua companhia, como é bom você estar conosco nesta noite. Catuca aí, chama a sua amiga, o seu amigo, chama o vizinho, a vizinha, vai chamando, né, para juntos nós estamos adorando o Senhor. Quero nessa hora fazer a primeira oração em nome do Senhor Jesus Cristo. A paz do Senhor. Miriam Santos. Miriam Santos, a paz do Senhor, minha irmã. Josiane Pinheiro, aleluia. Que Deus seja bem-vinda, né? Que Deus abençoe você, você aqui presente conosco. Vamos orar. Senhor Deus, Pai querido, em nome do Senhor Jesus Cristo, aqui nós estamos dando início mais essa live, ó Pai, de, ó Deus, adoração e louvor ao Senhor. Pai Santo, são tantas maravilhas que o Senhor tem feito. Nesta noite eu quero te agradecer, porque domingo foi algo sobrenatural e hoje não será diferente, porque a tua presença está nesse lugar. A tua graça maravilhosa se manifesta de maneira poderosa. Mas, Senhor, nós não queremos só que o Senhor se manifeste aqui na nossa casa. A Bíblia diz que tu é um Deus de perto, mas também é um Deus de longe. E nós queremos que o Senhor, ó Pai, esteja em cada lar. Ó Pai, que nesta noite esteja conosco, esteja participando dessa live. Ó Deus, tua palavra diz que tu é onipresente, tu é onipotente, onisciente. Tu está em todo quanto é lugar. Ó Pai, está na casa dos meus irmãos, na casa das minhas irmãs. Está, ó Pai querido, aqui nesse lugar, conosco, o Senhor. Está ministrando em nossos corações. Deus, tu és maravilhoso, nós te amamos. Ó Deus, mas Jesus, quando foi, ele disse que não nos deixaria órfãos, deixaria conosco o Espírito Santo, o Espírito da verdade. E nós desejamos o Espírito Santo. Espírito Santo de Deus, vem estar conosco nesta noite. Venha dirigir essa live. Venha estar na casa dos meus irmãos, das minhas irmãs. Ó Pai querido, em nome de Jesus, vidas nesta noite possam se render ao Senhor, porque tu é Deus de resposta, tu é Deus tremendo, tu é Deus maravilhoso.
Foi tu que fizeste, ó Pai, os céus e a terra. Foi tu que fizeste as nações. Ó Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós aqui estamos. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Obrigado, Senhor. Vem estar conosco nesta noite, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Vamos entrando, vamos estar conosco nesta noite, para adorar e engrandecer esse nome poderoso. Eu quero ler o Salmo 34, né? O Salmo 34, eu quero ler com os irmãos, que diz: eis aqui, diz o Senhor, todos vós, servos do Senhor, que assistes na casa do Senhor todas as noites, levantai as vossas mãos no santuário e as vossas, e bendizei ao Senhor, o Senhor que fez o céu e a terra, te abençoe desde Sião. Aleluia. A palavra diz: eis aqui, bendirei o nome do Senhor. Né? Esse é o momento de nós exaltarmos esse nome, que é o Todo-Poderoso, que é o Criador, e que está sempre presente conosco, nos ajudando nas horas mais difíceis da nossa vida. Eu mesmo tenho vários testemunhos do que Deus tem feito. Aleluia! Essa semana mesmo, Deus fez um milagre para nós, nos abençoou, né? Nos abençoou com grande graça. Então eu só tenho que adorar o Senhor. São tantas bênçãos que nós recebemos do Senhor, que às vezes nós ficamos olhando e falamos: como pode isso tudo acontecer? Essa é uma pergunta que muitas das vezes nós fazemos. Como pode Deus deixar o que está acontecendo? Onde é que está Deus? Onde é que Ele está? Querido, isso tudo que está acontecendo, sem medo de dizer para você, aleluia, o pecado gerado pelo homem, a ganância do ser humano, tudo isso tem feito o que Deus permite. Não é Deus que faz, não, querido, mas Ele permite essas coisas acontecerem no mundo. Ele permite acontecer o que está acontecendo. Então, amado, quando o povo se voltar para Deus em adoração, Deus olha para esse povo, aleluia, e abençoa e supre a sua necessidade. Mas nós temos que estar em adoração, nós temos que estar em louvor ao nosso Deus. Eu te convido para isso, para estar adorando ao Senhor. O Senhor, Ele tem piedade de nós. Ele tem tido piedade de nós. Aleluia. Glória a Deus. Oh, aleluia. Deus é maravilhoso. Começa a glorificar o nome dEle. Aí na sua casa, abre a sua voz e começa a glorificar o nome do Senhor. Porque Ele é digno de todo louvor, de toda adoração. Fale, Yuri. Fale, Isa. Tudo bem? Seja bem-vindo, a paz. Você que está conosco. O Celso. Obrigado, Celso. Tivemos com o Celso hoje mais cedo. Aleluia.
Obrigado, Celso. Esteja aí até o final conosco. Vai convidando pessoas a estar participando dessa live. Aleluia. A palavra de Deus que diz: levantai as mãos no santuário e bendizei ao Senhor. Levantai as mãos no santuário e bendizei o nome do Senhor. Que fez o quê? O céu, os céus e a terra. Foi o Senhor que fez e deu a nós, os filhos dos homens, para cuidar dessa terra, para semear semente nela. Aleluia! Para dar frutos. E louvado seja o nome do Senhor. Porque hoje, aqui nós estamos, somos a igreja do Senhor. A igreja, aleluia, louvado seja Deus, ela não está presa dentro de casa, não. A igreja, que somos nós, a palavra, ela está liberta para ir em qualquer outra residência. Ela está livre para ir na residência dos irmãos e das irmãs. Aleluia, por isso nós estamos aqui fazendo essa live. E nós louvamos a Deus, porque estamos debaixo de obediência. Primeiro a obediência do Senhor, depois daqueles que estão comandando o nosso país. Então louvado seja o nome do Senhor, porque você veio, porque você está aqui participando desse momento tão precioso para nós. Esse momento, ele é precioso para nós. Sabe que Deus tem um plano para você, para a tua vida, tem um plano para a tua família, um plano para a tua casa. Deus, ele tem algo maravilhoso, poderoso para nós. Que Deus nos abençoe. Nós vamos estar orando, vamos estar louvando e vamos estar profetizando ao final desse culto sobre a tua vida. Vamos estar profetizando em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Eu vou botar uns cânticos para nós estarmos louvando em nome do Senhor Jesus Cristo nesse momento, né? A pastora vai estar aqui com vocês. Eu vou estar ali colocando um cântico. Rodrigo Freitas, seja bem-vindo. Que Deus te abençoe. Deus tem um plano maravilhoso na sua vida. Não desista daquilo que Deus tem para você. Seja bem-vindo em nome de Jesus. A pastora vai sentar aqui, eu vou botar uns louvores. Aleluia! Glória ao nome de Jesus. Pode ir fazendo. A paz do Senhor para todos. Nós vamos entrar agora numa adoração. Você está vendo um pano branco aqui atrás e você está vendo um pano branco na minha mão. Mais tarde, depois do louvor, nós vamos estar falando a respeito desse pano branco. Amém? Amém. Deus abençoe sua vida e vamos louvar ao Senhor. Só Ele é digno.
Jesus. Aleluia. Fique aí no espírito de oração. Glória a Deus. Porque nós ainda vamos continuar louvando e engrandecendo o nome do Senhor. Aleluia. Compartilha essa live, compartilha com seus amigos. Glória a Deus. Aleluia. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável. Declara aí nesta noite, aleluia, tão maravilhoso para Meus pecados lá.
és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim, para nós que amamos o Senhor. Aleluia. Aleluias. Glórias ao Senhor. Glória ao nome do Senhor. Santo, santo é o Senhor. Glória ao nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Nós somos a casa do Senhor. Então essa casa é tua, Senhor. Esse último cântico desta noite, desse momento de adoração ao Senhor. Adora, diga ao Senhor. Diga que Ele seja bem-vindo. Declara. A casa é sua, pode entrar. Se esvazie agora de você. Joga para fora tudo aquilo que aleluia. É aleluia. E coloca dentro de você o Senhor. Se esvazie de ti. Sopra o teu vento. Sopra, Senhor. Sopra aqui o teu vento, Senhor. Toma o meu trono. Vem. Aleluia. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos. Deixamos ela.
aqui adorando o Senhor. Estamos aqui adorando aquele que venceu a morte, mas aleluia, para sempre, aleluia, para todo sempre. E Ele quer viver, Ele quer morar, fazer morada. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Nós louvamos ao Senhor pela sua vida, por tudo que o Senhor tem feito. Deixa eu ver aqui quem entrou aqui, que eu posso falar. Marise Ribeiro, a paz de Cristo. Elza Borges, a paz do Senhor. Elza. Marise, vem Jesus. Josiane Pinheiro, a paz, pastores. Marise Ribeiro, és meu Deus. Elza, maravilhoso Deus. Josiane Pinheiro, glória a Deus. Marise, faça morada em mim, Senhor. E outras, aleluia, pessoas que já entraram, Rodrigo, e tem outras pessoas vindo, irmão Celso, né, que não está aparecendo para mim. Deixa eu ver aqui. Jane Marie, né? Cida Quintela, estão assistindo com você. Amém. Amém. Glórias a Jesus. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Bom, antes de entrarmos na palavra, Débora Lira, minha amiga. Saiu. Eu sim. Não tem mais aqui. Marise Machado. Nós estamos sacudindo um pano branco.
sacudindo um pano branco, eu coloquei aí no, lá no título lá, eu coloquei o número do celular, o WhatsApp do meu esposo. E eu coloquei lá, você que não precisa fazer parte da nossa igreja, ah, mas eu não frequento essa igreja. Mas se você é um apaixonado por Jesus, se você quer ver a obra do Senhor crescer na face da terra, nos ajude. Nós estamos sacudindo um pano branco para você. Seja seja a sua religião, não importa a sua religião, não importa o seu credo, importa que você possa estar vendo que nós estamos sacudindo um pano branco. Esse pano branco, que você possa procurar o meu esposo no WhatsApp e que você possa ajudar com uma oferta de amor. Talvez você possa até dizer assim, eu não estou indo em igreja nenhuma, eu tenho um dízimo para dar. Então que você possa dar esse dízimo. Nós estamos sacudindo o pano branco para você. Você possa, esse é o momento que se nós estivéssemos fazendo um culto na nossa igreja, era o momento da oferta. Porque quando, antes de entrar a palavra, a gente tem o momento da oferta. Nós não estipulamos valores, nós pedimos aquilo que o Senhor toca no coração da pessoa. Deus não precisa do seu dinheiro, mas nós vivemos num mundo onde o mundo é capitalista. Ninguém sobrevive sem o dinheiro. Hoje mesmo eu estava falando com meu esposo que se eu chegar no mercado e eu falar para a pessoa, se eu não tiver o dinheiro na mão, na hora de passar no caixa, se eu não tiver o dinheiro na mão, se eu não tiver o meu cartão de crédito, eu vou dizer assim, Jesus, amém, glória a Deus. Mas ele vai dizer amém, mas paga a sua conta. Então Jesus não precisa do meu dinheiro nem do seu dinheiro. Mas o templo onde a gente vai adorar a Deus precisa. Então esse pano branco é para que nossa igreja está com pano branco. Nos procura no WhatsApp se você sentir de Deus de nos ajudar. Amém? Nós vamos, antes de entrar na palavra, eu quero dizer para você que Deus nos surpreende muito. Quando você pensa que é o fim, está começando tudo de novo. Mesmo que pareça que é o fim, Deus faz nascer de novo. Deus faz brotar aquilo que está, parece que está morto. Deus ressuscita mortos. Deus ressuscita sonhos. Os nossos sonhos, o Senhor ressuscita a cada um deles. Às vezes a gente pensa que o nosso sonho ficou lá atrás, que está perdido, que tudo aquilo que a gente tanto almejava na vida e almeja, a gente pensa que está perdido, mas não está. Porque Deus é um Deus que nos surpreende. Ontem você poderia dizer assim, poxa, eu não sei o que eu vou fazer da minha vida, mas hoje Deus com certeza te respondeu de uma certa forma. Deus hoje entrou na minha casa através de um irmão. O irmão Celso, ele está assistindo essa live. O irmão veio aqui, não precisou da igreja estar aberta. O irmão veio no compromisso. Nós queremos agradecer o irmão. Queremos agradecer também o Fernando Falcon. Fernando Falcon, muito tem abençoado a obra, muito tem abençoado, e ele diz, tia, estou dando dízimo na sua igreja. Então, meus irmãos, nós só temos que agradecer ao Senhor, só temos que agradecer ao Senhor pelas bênçãos que o Senhor dá. Hoje, você pode estar pensando assim, abriu a geladeira, talvez só tenha água e algumas coisas, mas amanhã Deus vai colocar tudo aquilo que você está pensando agora, vai colocar. E na tua fé,
a mesma coisa. Talvez a tua fé esteja um pouco pensativa, a sua fé está pensativa. Mas Deus, Ele diz para você, acorda, levanta a cabeça, porque eu hoje renovo a tua fé. Eu quero ler para você Êxodo. Êxodo. Você abre a sua Bíblia em Êxodo, capítulo 12. A gente vai ler o versículo 13, o 23 e o 24. Essa passagem, ela se fala lá na Páscoa, quando o pessoal estava saindo do Egito, aquela situação toda que estava acontecendo, que o anjo ia passar para ferir todos os egípcios, as crianças, os adultos, todos aqueles. Então, por que eu coloquei esse sinal aqui? Esse sinal tem a ver com a Bíblia. Porque o Senhor disse assim: mate um cabrito ou um cordeiro. Mate um cordeiro ou um cabrito. Não deixe que sobre nada dele. Mas no sangue do cabrito, do cordeiro, você coloca no umbral da sua porta. Porque quando vier o anjo para ferir, que ele olhar o sangue, ele vai passar pela sua casa e a sua casa está livre de qualquer maldição. Nós estamos vivendo numa pandemia, mas o Senhor está colocando sangue no umbral da tua casa, da tua porta. Então você unja a sua casa pela fé, receba a unção do sangue do Cordeiro no umbral da tua casa, no umbral da tua porta. Porque quando o inimigo passar da enfermidade, da doença, disso tudo que está acontecendo, ele vai ficar cego, ele não vai enxergar a tua casa. Porque o sangue de Jesus está sobre ti. O sangue de Jesus está sobre mim, está sobre nós. É o sangue de Jesus. Então eu quero deixar para você Êxodo 12, no versículo 13, que diz assim. Vamos ler o 12 também, para a gente entender um pouquinho. Diz assim: eu passarei pela terra do Egito esta noite e ferirei todo primogênito da terra do Egito, desde os homens até os animais. E sobre todos os deuses do Egito farei juízo, eu sou o Senhor. Aí no versículo 13 ele diz assim: aquele sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Vendo eu o Senhor, vendo eu o sangue, passarei por cima de vós e não haverá entre vós praga de mortandade quando eu ferir a terra do Egito. Então, o mundo significa o Egito. O mundo que nós estamos vivendo, a terra, o universo, significa o Egito. Mas o Senhor diz para você nessa hora que você coloque o sangue do Cordeiro, que você coloque Jesus na porta da sua casa, para que quando o inimigo vier ferir, quando o inimigo vier ferir, aqui está dizendo primogênito de todos os homens e de todos os animais. Quando o inimigo for, ele vai ver o sangue e ele vai passar e ele não, a morte não entrará, a doença não entrará na nossa casa. Aleluia. Glória a Deus. Não haverá entre vós praga de mortandade quando eu ferir a terra do Egito. Glória ao nome. O mundo está sendo ferido. O mundo está sendo machucado. O mundo está sendo massacrado. A terra está sendo massacrada. Mas eu, o Senhor, não ferirei a vós. A vós que confia em mim, diz o Senhor dos Exércitos. Toma essa palavra, toma posse.
porque o sangue de Jesus está sobre mim, está sobre vós. Aleluia. E lá no versículo 23, ele diz: porque o Senhor passará a ferir aos egípcios, porém, quando vir o sangue na verga da porta e em ambas as ombreiras, o Senhor passará aquela porta e não deixará o destruidor entrar em vossa casa para vos ferir. Amém? Amém. Aqui está dizendo que o Senhor, ele passará o sangue dele e nenhuma praga vai entrar. Nenhuma praga, nenhuma doença, nenhuma enfermidade vai passar pela sua porta, mas não vai entrar, porque o sangue do Cordeiro está na sua casa. Confia no Senhor. Glória a Deus. Muitos estão confiando em carros e cavalo. Nós precisamos confiar no Senhor dos Exércitos. Ele é o Senhor. Nós confiamos no Senhor, mas ao mesmo tempo temos medo. Que fé é essa que nós estamos tendo? Eu tenho dito aqui dentro da minha casa, eu tenho feito sim, tudo direitinho. Eu lavo minha mão, eu uso máscara, eu faço tudo. Mas eu nunca tive tanta confiança como eu estou tendo agora. Eu estou tendo disposição, eu estou tendo confiança, porque eu creio, porque desde o momento que eu aceitei o meu Jesus, a minha vida se modificou. Aleluia. Desde o dia que eu aceitei o meu Jesus, a minha vida se modificou. E o sangue de Jesus está sobre a minha porta. Está sobre a porta da minha casa. Glória Você a Deus. Precisa que o sangue de Jesus esteja nos umbrais da sua porta. Porque quando o anjo vier ferir o Egito, vier ferir a terra, porque o anjo já está ferindo a terra. O anjo da enfermidade, da doença, que vier ferir a terra, que vier trazer praga, que vier trazer enfermidade, ele vai pular a sua casa e ele não vai entrar. Aleluia, glória a Deus. Porque ele é contigo. Amém. Lá no versículo 24, diz assim: portanto, guardai isto por estatuto para vós e para vossos filhos, para sempre. Olha que promessa que o Senhor diz: guardai isso para vós e para vossos filhos, para sempre. Porque os seus filhos passarão para o filho dele. E o filho dele vai passar de geração em geração. E de geração em geração, o sangue do Cordeiro está sobre mim, está sobre nós. Amém? Estamos todos vivendo um momento, não somente de pandemia, mas estamos vivendo numa guerra política tremenda. Onde as pessoas estão se acabando por causa de política. Tem pessoas morrendo, matando por causa de política. E ninguém morre e se mata por causa de Jesus. Ninguém entrega a sua vida e diz assim: eu quero brigar por essa causa. Eu quero brigar por essa causa. Eu vou lutar por essa causa. A causa de Cristo. Mas as pessoas estão brigando por causa de um partido e por causa de outro partido. Famílias inteiras. Eu digo porque na minha família também está assim. E eu acredito que, eu duvido que não tenha uma família que está me escutando que não está com problema na família por causa de política. E nós poderíamos estar falando das maravilhas do Senhor, daquilo que o Senhor tem. Usar as redes sociais para estar falando das coisas de Cristo. Mas quando a gente vê alguém postar alguma coisa, a vontade, a briga é tremenda. É uma coisa tremenda. E o Senhor Jesus, ele é o Senhor da vida. Ele é que nos dá vida. Ele é que é a solução para o meu e o seu problema. Se a morte está na terra, é por causa de tudo o que o homem faz. Porque Deus não fez o homem para isso. Mas o homem distorceu toda a trajetória de Deus. Aleluia. Tudo aquilo que Deus fez em favor do homem, o próprio homem jogou veneno. Glória a Deus. E agora o Senhor, ele precisa ser o nosso, ele é o nosso antídoto. Ele é aquele que nos livra. Ele que nos promete. E ele diz que será para nós
de geração em geração, que passará de mim para o meu filho, e do meu filho, do filho do meu filho para o outro, e assim em diante. Se hoje estou aqui, lá atrás teve alguém que orou por mim. Amém? Eu quero dizer para você, seja o que for, mas não desanime, não desista do Senhor. Aleluia. Não desista da caminhada. E coloque nos umbrais da sua porta. Quando acabar essa live, você vai lá e orar na sua porta e dizer, coloca a sua mão. Você pode fazer isso agora nesse culto. Você está na sua casa. Você está assistindo esse culto, você pode estar ouvindo. Mas você vai na porta de entrada da sua casa e bota a mão agora. Porque no final, quando nós orarmos, nós vamos pedir que você bote a sua mão. A sua mão e pedir ao Senhor. Senhor, coloca o teu sangue na minha mão. Para que eu possa colocar a minha mão no umbral da minha porta. Para que o anjo da morte não entre na minha casa. Que bata em retirada. Que tudo pode estar acontecendo nesse mundo. Eu posso ter sim. Eu posso ter sim um temor, um medo, né? Eu posso ter um medo como carne, mas como espírito eu creio num Deus que fala para mim, que me promete e diz para mim que passará de mim, da minha geração para outra geração, e que o anjo da morte não ferirá a minha casa. Então, que essa palavra possa ficar na sua mente, no seu coração, na sua vida. E que possamos vivenciá-la, essa palavra, vivenciá-la e fazer dela verdadeiramente uma realidade. Não é? Nós ainda estamos em culto online, não sabemos quando vamos voltar à igreja, mas estamos aqui. Eu creio que a igreja está presente, a igreja está viva e eficaz. Então, que possamos estar juntos sempre. Porque o Senhor é o Senhor que une. Quem quer separar, ele é o inimigo de Deus. Mas nós estamos unidos. Porque as redes sociais, assim como ela faz coisas para o mal, mas ela também nos ajuda a levar o Evangelho de Cristo para outros lugares. Para você que está aí, para você que não é de igreja nenhuma. Aleluia. Mas que você está ouvindo essa palavra, que ouviu essa palavra, que você pode participar do louvor, logo assim que começamos, teve uma palavra, que você ouviu, mas que você não seja somente um ouvinte, não. Seja um praticante. Pratique essa palavra. Porque você praticando essa palavra, o inimigo, ele não vai ter, ele vai bater em retirada. Porque ele vai ver a luz que brilha em você. Amém? Amém? Que você fique com essa palavra. Glória a Deus. E eu, antes de orar para encerrar, eu quero ver ali quem participou. Deixa eu ver aqui. Josiane Pinheiro. Alex Sandro. Miriam Santos. A paz, Senhor. Yuri e Isa, a paz. Rodrigo Freitas. Oi, vovô. É o Heitor. Oi, Heitor. Agora que a vovó tá vendo. Ó, vovô, manda um beijo pro Heitor. Um beijo, Heitor. Vovô tá mandando um beijo pra você, Heitor. Cida Quintela, amém. Amém. Jane, Mary. Bel Souza é Janete Costa de Freitas. Cida Quintela. Janete é sua tia. Isso. Janete Costa de Freitas. O Coriolano de Freitas entrou. Coriolano de Freitas. E Yuri. Elza Borges. Yuri. Wanda Santiago. A paz do Senhor. Amém, querido. Aí, aqui pra mim, só mostra essas pessoas. Quem mais aí? Juliane, Kelly. Deixa eu ver. Helena. Marco Erbank entrou. Juliana Kelly Pereira.
Janete Costa Freitas, Débora Lira, glória a Deus. Lindinalva Marques. Márcia Oliveira. O Celso, nosso irmão Celso. Simone Barbosa. Márcia Oliveira de novo, Débora Lira. André Milagre. Simone Barbosa, Débora Lira. Hoje minha nora Simone Barbosa faz aniversário. Posso pedir para orar por ela? Amém, vamos orar por ela. Simone Barbosa, escreve aí. Escreve aí, Simone Barbosa. Ela faz aniversário hoje. Marise Ribeiro, Josiane Pinheiro, glória a Deus, Elza Bosch. Josiane Pinheiro, Elza falou várias vezes, Marise Ribeiro também. Então nós vamos agora estar orando, né? Eu vou orar e depois eu chamo o pastor para encerrar em Petra Aberta. É, Débora Lira, nós vamos orar primeiro pela Simone Barbosa, porque ela está fazendo aniversário, né? Parabéns, Simone Barbosa. Deus te abençoe. Te dê muitos anos de vida, saúde. Viu? Deus, queremos colocar, Senhor, Simone Aleluia. Barbosa diante de Ti. Glória que hoje está fazendo aniversário. Glória você aí, igreja, nome. Que está do outro lado, ore pela Simone Barbosa. Que o Senhor possa dar muitos anos de vida, saúde. Glória que Deus. Os anjos do Senhor acampem ao seu redor, te guarde, te livre. Abençoe sua casa, sua família, onde você colocar a planta dos seus pés, ali o Senhor possa abençoar, abençoe a sua casa, que não falte alimento, que não falte saúde, que não falte paz, que não falte a presença do Senhor na sua vida, Simone Barbosa, em nome de Jesus Cristo. Agora eu quero orar pela igreja. Senhor, nós queremos colocar aleluia a nossa igreja. Está colocando uma bandeira. Quero colocar a nossa igreja metodista em Vila Verde. Que você possa abençoar essa obra. Você que está vendo, em nome de Jesus Cristo, Senhor, abençoa, Senhor. Multiplica na vida dessas pessoas, Senhor. Para que elas possam, Senhor, ser abençoadas e possam abençoar essa obra que tanto carece, Senhor. Não importa qual a denominação, não importa que religião você é, não importa, importa que você seja um abençoador do reino dos céus. Aleluia! Agora também quero colocar todas as pessoas que estão, Senhor, nessa live, Senhor. Agora você vai até a porta da sua casa. Vai lá. Vai até a porta da sua casa. O pastor está colocando a mão na nossa porta. O sangue de Jesus está sobre ti. Receba o sangue do Senhor. Vai lá na porta da tua casa e coloca lá. Senhor, nós queremos colocar, Senhor, agora os umbrais das portas de cada pessoa que está assistindo essa live, Senhor. De cada família, Senhor. Nós queremos, Senhor, que o teu sangue, Senhor, possa estar livrando eles de todo mal. Que essas enfermidades, tudo que está passando, Senhor, que a tua palavra se cumpra na vida dos teus filhos, de geração em geração. O Senhor venha abençoar espiritualmente os irmãos. Quantos estão fracos na fé, porque por motivo de tudo que nós estamos passando, mas nesse momento, Senhor, que o Senhor aumente a fé dos teus filhos, Senhor, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Agora, Senhor, queremos colocar a vida financeira de cada um. Aleluia. Queremos colocar todos aqueles que abençoaram, que vão abençoar essa obra, todos os irmãos que já abençoaram, aqueles que vão abençoar, que você seja abençoado, que não falte alimento na sua casa, que o seu celeiro seja farto, que você seja ricamente abençoado, no poder do nome de Jesus.
porque nós cremos no poder da oração, em nome de Jesus Cristo. Receba na tua casa e continue nesse louvor. Poder da oração. Aleluia, glória a Deus. Eu creio no poder da oração. Você crê? Aleluia. Glória a Deus. Pastor vai estar impetrando a bênção. Ficam na paz do Senhor. Senhor, nós queremos continuar orando, ó Pai querido, pela vida dos irmãos, pela vida das irmãs, ó Pai, por esta semana. Obrigado pela semana que Tu nos deste. Obrigado, Senhor, ó Deus, porque Tu está no comando, ó Pai, da Tua casa, da Tua igreja, da Tua família na terra. Eu quero colocar, ó Pai querido, nesse momento, ó Pai, nós estamos no município de Búzios. Obrigado, Senhor, porque, ó Pai querido, neste lugar, nesse município, ó Pai, nada tem acontecido, questão de morte por causa do coronavírus, mas no nome de Jesus, nós queremos profetizar saúde, ó Pai, para o povo buziano, ó Pai, para as famílias, ó Pai, na face da terra também, nesse Brasil, onde a pandemia está, ó Pai querido, entrando, destruindo lares, destruindo famílias, mas no nome de Jesus Cristo, nós profetizamos a cura, em nome do Senhor Jesus Cristo, a cura na vida do povo brasileiro, em nome de Jesus. Que tenha o restante de noite abençoado, uma semana na presença de Deus. No próximo domingo, às 19h30, estaremos mais uma vez na live. Eu quero convidar você, quero convidar, né, as pessoas que entraram hoje, aquelas que vão entrar domingo também. Nós louvamos a Deus pela sua vida. Receba a bênção do Senhor, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a doce e gloriosa consolação do Santo Espírito, seja com todos nós hoje e para todos sempre. Que a igreja diga amém e amém. Um grande beijo para os irmãos, para as irmãs, em nome de Jesus. A pastora está aí. Fiquem na paz do Senhor. Obrigado. Wanda Santiago. Parabéns para ela. Que Deus abençoe poderosamente a vida dela. Amém. Amém. Glória a Deus. Obrigado. Glória a Deus. Por cada um de vocês, viu? Deus abençoe. Fiquem na paz do Senhor. Amém.